Alô, amigos, bem-vindos a mais uma conexão Roma-Rio, Rio-Roma para o Brasil e para o mundo. Que alegria estar com vocês mais uma vez nessa semana. Depois, semana passada, nós não tivemos o um encontro porque era festa aqui em Roma e dessa vez nós tivemos que parar um pouquinho. Ontem foi festa do trabalhador e hoje a gente está continuando a trabalhar. Eu tenho certeza que todo mundo trabalhou ontem, não? Saudamos os nossos amigos que estão ao vivo através do link da página Aleteia. Você também pode participar ajudando a fazer o nosso programa. É uma alegria estar com vocês. Não se esqueça, então. Ao vivo nas redes sociais, use o hashtag Conexão Rio. Saudação aos nossos amigos que a partir desse momento estarão conosco, já estão conosco e vamos conversar com eles. Eu vou dar um salto primeiramente, porque assim a gente pega toda aquela energia que eles têm. Vamos à Bolívia, Cochabamba. Buenas tardes. Como estamos em Bolívia? Que tal? Agora? Nada de Bolívia, por favor. Me puedes contestar? Temos um problema com Bolívia? Tornamos mais. Karina, Bolívia nada, mas a Karina no Rio Grande do Sul está conosco. Karina, que alegria estar com você, tudo bem? Tudo Obrigado bem, pela sua Fernando. presença. Boa tarde, Boa pessoal. tarde, boa Mais uma vez tarde. comigo. Que alegria tê-lo conosco. Rio, não, Rodrigo, como é que está você, nosso Rodrigo Barbosa? Está conosco no Rio Diretamente de do Janeiro. Rio de Janeiro. Rio Grande do Sul para o Rio de Janeiro é barbaridade, né? É Rodrigo. distante. Tudo bem, Silvani? Boa Em que tarde, parte estamos do aqui. Rio você se encontra hoje? Hoje eu estou na Penha. Hoje eu estou Na na Penha? Penha. É? Como é que Isso. está o tempo aí No hoje? meu quartel-general. O tempo está O teu quartel. lindo. Sol, tá um sol Temperatura hoje no gostoso. Rio de Janeiro? Só para a gente brincar um pouquinho, para Ah, saber quanto vamos é que está colocar aí? então a nossa temperatura no Rio de Janeiro hoje. Já vou abrir aqui para você, enquanto meu telefone fala. Eu só quero realmente dizer que eu estava com saudade de vocês, saudade. Uma semana Que sem alegria! Conexão Rio é uma coisa bem interessante. A gente sente falta. Sente, é verdade mesmo, poder conversar com vocês é uma alegria incomensurável. Incomensurável. Tá Olha, certo? meu iPhone resolveu me trollar. Olha só, meu iPhone Bom, não quer enquanto medir a você não faz temperatura. nada de bom, eu vou mostrar para vocês aqui quanto é que tá. 22 graus hoje. Nesse momento, céu azul hoje, moçada. Depois, Que maravilha. onde choveu, mas tá uma alegria. Alô, meu amigo Alexandre, lá em São José dos Campos, como é que está você, da nossa Leteia Brasil? Tudo bem, Alexandre? Tudo bem, Silvonei? Tudo na paz? Um alô aí para o Rodrigo, para a Karina também. Aqui tudo ótimo também. Um dia ensolarado, 24 graus, temperatura mais ou menos parecida com a de vocês aí em Roma. Tudo bem. Como é que estão as coisas aí do nosso querido Brasil? Tudo tranquilo? Tudo tranquilo, trabalhando bastante agora, já nessa reta final aí para a JMJ. Muita expectativa. Trabalho dos bispos forte aí na Assembleia também, divulgando e mobilizando os jovens. Muita coisa boa para acontecer na igreja no Brasil nesses próximos meses. Muita coisa mesmo. Antes da gente tentar novamente contato com os nossos amigos da Bolívia, porque eles nos prepararam também, vamos ver como é que eles estão se preparando para a nossa jornada mundial aqui, como é que eles estão vivendo esses momentos que nos separam. O Rodrigo, a cruz, né, o ícone de Nossa Senhora já se encontra no estado do Rio de Janeiro, né? Nós tivemos o Hallel lá em Aparecida e dali, naturalmente, começou então digamos assim, o trecho final dessa grande peregrinação que começou no estado de São Paulo e agora termina no estado do Rio de Janeiro. Como é que estão vendo aí a peregrinação nesses dias? Olha, Silvani, tem sido muito legal, muito interessante, né? Ver os símbolos sendo acolhidos aqui no estado do Rio. Né? Também aqui no, no, na nossa arquidiocese começa a fervilhar aquela vontade de recebê-los. A gente vai acompanhando, sabendo, sentindo que eles estão perto, sentindo que estão próximos. A gente, inclusive, consegue ir ao encontro dos símbolos agora pela proximidade, né? Então, vamos dizer assim, a expectativa, inclusive, aqui na arquidiocese do Rio, vai crescendo a cada dia que passa. Os nossos voluntários internacionais e alguns voluntários nacionais foram aparecidos, estiveram lá no Hallel, fizeram a maior festa e foram acompanhar a passagem da cruz, né, para o estado do Rio, junto com o Dorani, e foi linda essa experiência. Mas eles foram só fazer festa ou foram trabalhar também? Não, eles a princípio foram fazer festa, falo mesmo.
foram fazer festa, se juntaram, organizaram rapidamente como fariam para poder ir ver esse Haleu, e chegando lá acabou virando trabalho, né? Porque não tem como. Virou trabalho, eles falaram sobre o JMJ, deram entrevistas, conversaram com as pessoas, contagiaram mesmo com a alegria característica do trabalho voluntário, né? Tanto dos brasileiros quanto dos internacionais, que a gente chama dos gringos, né? Que foram também, já estão começando a ficar com o coração bem carioca. Isso é bom, né? Karina, naturalmente, essa questão de ter o coração carioca, como é que um gaúcho vai lá? Você conhece o Rio de Janeiro, Karina? Sim, conheço. Conhece? Como é que Sim. vai ser voltar ao Rio de Janeiro? Por que a pergunta? Porque a ideia que a gente tem de Brasil, quando a gente fala de. Eu tive a felicidade de rodar quase todo o Brasil. E quando a gente fala do Rio de Janeiro, não é porque. Nós temos o Rodrigo aí, mas quando se fala do Rio de Janeiro, é sempre aquele desejo, né, de conhecer o Rio de Janeiro. As telenovelas ajudam a fazer isso, né? A televisão ajuda, quer dizer, cria, né, aquele imaginário coletivo que depois a gente passa para o outro lado, né? Eu quero ir ao Rio de Janeiro, quero ver as praias, quero ver Copacabana, Ipanema, Leblon, né? E como é que um gaúcho chega no Rio de Janeiro? O que que o gaúcho vê? Onde é que tem a primeira churrascaria, é isso? Não, a gauchada está bem animada, Silvonei. A gente vai sair daqui em pleno inverno. Julho é um Ah. mês tradicionalmente muito frio e a gente vai muito feliz, querendo sol, um pouco de praia, camisa de manga curta, né? Todo o calor humano que está associado à imagem do Rio de Janeiro, né? Potencializado pelo momento da jornada, está deixando o pessoal aqui enlouquecido. A pergunta era justamente para isso. Como é que as pessoas, Rodrigo, você que é carioca, como é que os jovens, nossos jovens brasileiros, devem se vestir? Quer dizer, que temperatura mais ou menos nós teremos no mês de julho? Né? Vamos dar essa indicação. Quer dizer, não é que tem que levar uma mala de. Né? Não. Que tipo de indica, que roupas eles podem usar, né? Para que não passe frio e Vamos lá. também não passe aquele excesso de calor? O Rio de Janeiro tem uma característica bem interessante, que é o termômetro louco, né? Mas quem já está acostumado com frio, por exemplo, quem vem da Europa, quem mora lá no sul, não vai passar frio de jeito nenhum. O carioca, ele é muito friorento. A gente Rodrigo, passa o ano o que é inteiro com frio para calor. vocês? O Pra que é gente, frio para frio. carioca? 19 graus, o carioca já tá de touca ninja. Karina, diga para ele o que é frio do Rio Grande do Sul. Pode falar, viu? Tá desligado o seu. Agora foi. Ah, bem. Tanto bem. Tanto. Alexandre, veja só o que que acontece falar de frio, de roupa. Enfim, não, a gente está brincando, mas é verdade. O que os jovens têm que levar? Que tipo de roupa, né? Porque De fato. o mito do Rio é sempre praia, calor, mas recordamos que nós Sim. estaremos em pleno inverno. Parece que nesse momento, passa um minutinho, creio que os nossos amigos da Bolívia estão conosco nesse momento. Estão me ouvindo? Me escutam? Sí. Oi, que tal? Com que Sí, hablo? disculpen por el corte. Está Es bem. con Heidi Camacho. Como te chamas? Con Heidi Camacho. Camacho, muy bien. ¿De qué parte de la Colombia, de la Bolivia, perdón, estás hablando? Bueno, de Cochabamba. De Cochabamba, bienísimo. Sí. Ahora, ¿cómo los jóvenes también bolivianos están preparando para llegar hasta Río de Janeiro y participar así de nuestro gran encuentro de los jóvenes de todas las partes del mundo? Bueno, con mucha emoción primero los jóvenes, porque nos estamos preparando con un folletito que nosotros tenemos para la Jornada Mundial de la Juventud, y bueno, también impulsando lo que es el himno de la Jornada Mundial de la Juventud, que la letra es muy bonita y a todos nos encanta. Y pues tenemos formaciones en todos los departamentos, casi todos los departamentos de Bolivia, para ya irnos a lo que es el encuentro de Río de Janeiro. ¿Cuántos jóvenes piensa que llegarán de la Bolivia a Río? Aproximadamente 200 personas, a 200 jóvenes aproximadamente. ¿Este es solo de Cochabamba o de toda Bolivia? Bueno, casi a nivel Bolivia, 200, aproximadamente 200 jóvenes del MJS Bolivia. Ah, de la Bolivia, perfectamente. ¿Usted estará arriba? Sí. Sí, bien, con este Sí. sonrisos, sí, tienes que llegar a Río, ¿eh? Sí, emocionada por ello.
¿Cómo los jóvenes van con el avión, con el autobús? ¿Cómo les hará el transporte? Bueno, esto estamos viendo en la delegación, primero por tierra, en bus, y luego iremos en avión hasta Brasil. Ah, bien. Ahora, ustedes han preparado para nosotros también algo de los jóvenes de la Bolivia, cómo están preparando, ¿no? Sí. Este momento va a llegar a Río de Janeiro, ¿no? Y vamos a asistir entonces a un vídeo que explica las motivaciones del grupo Animacanto. Sí, La bien, sí, pedimos a sí. nuestro técnico entonces que hace a ver para nosotros los jóvenes de la Bolivia. Sí, bueno, nosotros hemos preparado, normalmente acá en Bolivia nosotros tenemos el animacanto, que preparamos los movimientos en las músicas, normalmente cristianas, las que nos encantan a nosotras. Y bueno, es ese himno de la Jornada Mundial de la Juventud que nos ha motivado mucho a poder también motivar a otros jóvenes a través de la canción y del baile, para que ellos se puedan motivar mucho con lo que es el encuentro de Río de Janeiro. Y no solo eso, sino también el encuentro con Cristo, que es lo más importante para los jóvenes y nosotros también, ¿no? Perfectamente. Penso que não preciso traduzir, né? Vocês entenderam perfeitamente o que a nossa querida amiga lá da Bolívia está contando para a gente. Peço então ao Alessandro que nos faça ver esse vídeo que vem dos jovens da Bolívia, que explica as motivações desse grupo, né? Do grupo Animacanto. Alessandro. Hago el animacanto de la Jornada Mundial de la Juventud, es algo realmente que se siente muy profundo. Lo del animacanto, a mí lo que más me encanta es la letra. Mediante los movimientos y el canto, tan solo que tú le prestes todos los sentidos a Dios, es como ya le estarías dando toda tu vida. En cada movimiento que hacemos en este himno, mucho resaltamos al Cristo, cuando hacemos el Cristo, ¿no? El Corcovado, etcétera. Entonces son muchos movimientos que dicen, ¿no? Que es a Cristo al que tenemos que llegar, nos envía hacia la gente, hacia las personas. Y es Él que nos ama, que nos quiere. Una vez que cantas y sientes que esa letra te encanta y dices, esto yo realmente siento por Dios, y así de por sí te nace los movimientos. Es una manera distinta de poder comunicarse y rezarle al Señor, y es sobre todo más juvenil, más alegre, que lo haces de todo corazón, cantando con mucha alegría, bailando. Para mí el animacanto es una forma de alabar a Dios, es una forma de comunicarme con Él a través del canto y de los movimientos, es decirle con mis propias palabras que lo quiero mucho, incluso transmitirle varias cosas que tal vez en una simple oración no lo puedo hacer. El animacanto, como dicen, el nombre es anima, que viene del alma, y es esta alma que tiene que salir espontáneamente y está alegre. Lo primero que les digo es siempre que es una forma de orar con Él. Y lo primero que ellos tienen que sentir y hacer es cantar. Y los movimientos vienen por añadidura. Si tú realmente sientes dentro tuyo, en el corazón, el animacanto como una forma de oración y de alabar a Él, los movimientos van a venir con tanta sencillez y con tanto amor que lo vas a poder hacer muy bien, cantar y bailar. Y si es algo que realmente lo sientes, lo vas a poder hacer muy bien. Se canta, sobre todo se tiene que cantar porque es una manera de rezarle, y si no cantas, pues no sé, no le dices nada desde el fondo de tu corazón. Es dar vida a los demás, transmitirle esa alegría, ese sentir joven tal vez que tú sientes con otro. Estoy como que hablara con alguien y le estuviera explicando algo a alguien
y en cierta forma le estuviera diciendo algo a Dios, ¿no? Que sea un momento de oración con el Señor, que sea pues algo comunicativo con Él. Aí está então o grupo Anima Canto da Bolívia. E temos também com nós outros outra amiga diretamente de Bolívia. Com que hablo agora? Buenas tardes. Buenas tardes, ¿cómo está? ¿Cómo te llamas? Dani. Dani, ¿qué tal, Dani? ¿Estás bien? Sí, estoy bien. Gracias por este vídeo también de Anima Canto, bellísimo. Pienso que tenemos una participación de los jóvenes bolivianos de una manera muy intensa, ¿no? Porque están se preparando muy bien. Sí, pues sobre todo el movimiento que nosotros observamos es muy grande y nos encanta participar de ello. Voy a preguntar por Rodrigo. Rodrigo, ¿se quiere hacer alguna pregunta para ellos, hacer una consideración para ellas? Naturalmente no tengo perfecto español, ¿eh? Não, nem vou arriscar. Gostei de ver, realmente é muito interessante saber que o Ministério de Dança, como nós chamamos aqui no Brasil, ainda é muito presente e cada dia se faz mais criativo. Como vocês fazem para pensar as coreografias? Como é feita a coreografia? Vocês ouvem a letra e pensam como reproduzir, como é feito? Bueno, el Anima Canto acá en Bolivia viene ya desde hace mucho tiempo. Nosotros somos una de las generaciones que seguimos con el Anima Canto. Es ese movimiento que nosotros le ponemos a las canciones, a la letra, para que los mismos jóvenes puedan sentir al cantar lo que ellos cantan y también lo que ellos bailan. Y en realidad, pues tenemos también maestras, tal vez se podría decir, que han estado años en el Anima Canto, que ellas nos han transmitido a nosotros esa chispita de poder cantar y de bailar con esas canciones. Y pues nosotras mismas las quedamos, no nos tenemos tal vez algún apoyo con algunas personas, alguna corrección, pero sí, como le decimos, los movimientos nacen de nosotras, ¿no? Nace de las personas que quieren bailar y cantar las canciones. Karina, naturalmente, los gauchos, ese movimiento de ese jeito también, ¿no? Los nuestros jóvenes gauchos, ¿o no? Bueno, sí, los movimientos, primero le escuchamos varias veces la canción, tratamos de meditarla, incluso de pensar qué movimientos podríamos colocarlos, ¿no? Entonces, de manera que puedan ser sencillas y también que puedan los jóvenes bailar. Y esto ha sido una motivación porque a nuestros jóvenes de Bolivia les encanta bailar y les encanta cantar y se les transmite mejor esta alegría que nosotros sentimos por Cristo, transmitir esa a través del canto y del baile. Está cierto. Karina, los jóvenes gaúchos también danzan. Durante a passagem da Cruz Ícone aqui no Rio Grande do Sul, em algumas festividades, alguns momentos de celebração, houve alguns eventos flash mob, foram bem interessantes. É uma nova expressão da juventude que deve ser valorizada. Perfeito. Alexandre, volto lá para a nossa São Paulo. Recordamos os nossos amigos que podem também escrever, né, twittar junto com a gente e mandar as suas perguntas para o nosso Conexão Rio. É isso aí, acompanhando aqui as redes sociais, muita gente com a gente aqui, acompanhando Conexão. Um abraço para Maria, para a Láudia, para a Daiane, para a Beth, para o Léo, para o pessoal do Web Igreja, Sede Nacional MI, Milícia da Imaculada, o Cássio Luiz, ele manda aqui um abraço dos seminaristas paulinos, a todos os seminaristas que participaram da JMJ. Animação, todos nós paulinos estaremos lá. E o Renan Moisés, que é da Paraíba, pergunta: como nós iremos saber onde será o alojamento em que ficaremos no Rio durante a JMJ? Pergunta para o Rodrigo. Rodrigo, conta para a gente como é que os nossos jovens vão ficar sabendo aonde eles vão ficar.
Bem, os jovens vão ser contactados pela JMJ, né, assim que ficar definido a localização. Ainda não foi, ainda está sendo, na realidade, organizado, conforme vão sendo feitas as inscrições, vão sendo alocados nos clubes, né, se for um grupo grande, né, e houver um espaço certinho para que fique o grupo inteiro, né, ele vai ser colocado, mas depende ainda do tempo. Tem um período que eu não sei ainda qual é o dia, a partir de que dia vai ser divulgado, mas já está sendo organizado e ele pode ficar tranquilo que a JMJ vai entrar em contato com ele, ou se ele é o chefe do grupo, né, o representante do grupo, ou com o representante do grupo que ele está, para informar onde ele vai ficar. Tá? Ele pode ficar tranquilo. Isso é bom a gente falar, porque, naturalmente, a questão de onde ficar, onde permanecer nesses dias no Rio de Janeiro, se torna um imperativo para as pessoas, como aquele de segurança e alívio. Vou chegar no Rio, não sei para onde vai. Absolutamente, né? Você vai ficar sabendo muito antes aonde é que vocês vão. Exatamente. Como é a questão do alojamento. E é importante. É bem importante lembrar que essa informação de onde você vai ficar hospedado, né, se você faz parte de um grupo, ela vai chegar única e exclusivamente por representante desse grupo, que é a pessoa que vai ser o responsável por cuidar dessa galera que vai vir junto, né? Então, são grupos de até 50 pessoas. Então, se eu tiver um grupo de 200 pessoas vindo, eu vou ter 4 representantes, né? Então, que vão saber exatamente aonde vai ficar. Mas eles vão ser contactados, eles vão saber e têm a obrigação e o dever de informar a todas as pessoas do grupo que ele fica responsável. Rodrigo, uma outra coisa. Eu recebi esses dias atrás no meu Facebook o do Azevedo, recordando que Dom Urani estará em Fortaleza agora no mês de maio, não recordo a data, creio 8, alguma coisa, conversando com jovens lá de Fortaleza, contando da Jornada Mundial da Juventude. Você tem uma data mais ou menos assim que você recorda? Não, eu não tenho essa informação, mas é bem interessante até, se você já tem essa notícia, é legal, se você está vendo do Nordeste, puder ir a Fortaleza, vai lá, pergunta direto para o Dom Urani, porque ele realmente é a melhor pessoa para dar toda e qualquer notícia e novidade da jornada. E para a gente que conhece ele pessoalmente, né, Silvio Ney, é um paizão e sem vai receber você nenhuma. De braços abertos como o próprio Cristo Redentor. Exatamente. Karina, volto mais uma vez com a Karina. Como é que estão? Depois que a Cruz passou por aí, Karina, passou pelo Rio Grande do Sul, os jovens tiveram essa oportunidade de tocar, vamos dizer, os símbolos da jornada, que já passaram por meio mundo, vamos dizer, meio mundo é pouco a gente dizer, foi de Sydney a Estados Unidos, a Canadá, enfim. Mudou alguma coisa para os jovens, a expectativa da jornada, tendo os símbolos dentro de casa? Mudou completamente, Sivonei, porque para aqueles que ainda não tinham compreensão do que era o processo de vivenciar e se preparar para a jornada, se viu que não é só um evento, que não é apenas encontrar com o Papa, é um projeto de igreja, abraçar a cruz, em muitos relatos que a gente viu dos jovens, né, é abraçar também os sonhos de tantos outros jovens pelo mundo, suas dores, suas aflições. Aqui a gente teve um papel muito importante junto a clínicas e instituições terapêuticas para jovens em situação de drogadição e outros vícios, nos presídios. Então, vivenciar a experiência da cruz nesses ambientes deu outro sentido à juventude local e mais força para a preparação para a Semana Missionária e a ida ao Rio. O Rei Tchê, como é que estão nossos amigos do Rei Tchê? O Iaitê está super animado. Iaitê? Iaitê. Tivemos uma formação no dia 27, agora o encontro com os articuladores e comunicadores de todas as dioceses aqui, para ajustar as programações, né, da Semana Missionária. Em breve estaremos divulgando em outros idiomas, Rodrigo, né, para que o pessoal saiba o que vão receber por aqui. E também, agora a gente vai fechar a programação para o dia 18 de maio, um workshop para os nossos comunicadores das dioceses, para a gente trabalhar as questões práticas da divulgação e da cobertura de imprensa da Semana Missionária e da Jornada Mundial da Juventude. Vai ser um encontro muito interessante. Fantástico. Os nossos jovens gaúchos botando fogo. Alexandre, volto com você. Nós tivemos nos dias passados aí em Aparecida, também no Rio de Janeiro, a passagem do Gasbar, que é o responsável pela organização das viagens do Papa. Né? Esteve em Aparecida e o Papa vai a Aparecida.
vai ao Rio de Janeiro, mas também vai fazer um pulinho, vamos dizer assim, um pulinho para Aparecida. Como é que vocês seguiram a expectativa, inclusive, da divulgação? Eu creio que 7 de maio deve sair da programação, a divulgação da programação oficial do Papa aí no Brasil. A gente percebe que eles estão com os detalhes finais dessa programação e tudo, e o mais importante é a gente ver esse carinho do Papa que ele tem por Aparecida, um carinho que ficou desde a conferência de Aparecida, quando ele coordenou os trabalhos dos bispos da América Latina, e a redação do documento de Aparecida. Quem leu o documento de Aparecida tem ali um texto de coração do Papa, foi ele que trabalhou muito nesse texto. Então a gente vê que ele traz isso muito forte no coração, a presença da América Latina, dos bispos, a importância que a América Latina tem para a igreja, para essa nova fase da igreja, e o ato dele vir Aparecida gira em torno disso, não é? Desse amor pelo episcopado, pelos bispos aqui, e por tudo que a América Latina pode contribuir também para a igreja. Então eu acho que é um gesto magnífico que demonstra todo o carinho dele por nós aqui. Fantástico. Tornamos em Bolívia. São parentes? Irmãs? Nada, primas? Sim, somos hermanas. Hermanas, muy bien. ¿Qué tal? Sí. ¿Todas las dos estarán a Río de Janeiro por la jornada? ¿Sí o no? No, ella va a ir. ¿Usted no? No, yo no, por cuestiones de clases en la universidad. Ah, bien. ¿Estás estudiando? ¿Qué cosa estás estudiando? Ingeniería industrial estoy estudiando. Muy bien. ¿Cuánto tiempo todavía para el diploma? Me faltan todavía unos 3 años. Ah, bien, ten tiempo ahora. Sí. Muy bien. Una última pregunta para las dos amigas de Bolivia. ¿Qué piensa de este Papa latinoamericano que está haciendo de gestos muy, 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 muy calientes para aquecer los corazones de los jóvenes? Haciendo invitaciones muy importantes para que no tengan miedo, más que no perdono la esperanza, siempre con la esperanza, digamos, en el horizonte de ognuno de los jóvenes. ¿Qué piensa del nuevo Papa? Pues sobre todo yo pienso que el Papa es muy alegre, transmite ese espíritu juvenil, nos transmite toda su alegría del corazón sobre todo, y nos inspira, bueno, a mí me inspira mucha esperanza, me inspira mucha alegría. Y el Papa que ahora entró, Francisco I, pues para mí es un joven, ¿no? Yo lo veo como joven, como mi amigo. ¿Está bien usted? Bueno, para nosotros, hablando también con algunos amigos y todo aquello de con mis amigos jóvenes igual, para nosotros los jóvenes acá en Bolivia es muy grato tener a un Papa tal vez latinoamericano, porque sentimos más cercanía entre él y nosotros. Y como lo dijo también Dani, nosotros sentimos mucha esa alegría en él, sentimos mucha su alegría porque nosotros también sentimos esa alegría en el corazón, y también lo queremos mucho porque él realmente demuestra mucha humildad y sencillez, y es algo que a nosotros nos enseña mucho. Y verdaderamente nosotros nos sentimos muy cercanos a él. Muy bien. Gracias por la presencia. Gracias del trabajo, ¿no? Y esperamos que, bueno, al menos ustedes vienen ahora a Río, ¿no? Ah, bien. Y bueno, gracias de verdad, gracias también por la invitación y por la entrevista, y saludos también desde Bolivia para todos en el mundo, ¿no? Gracias, mil, ¿eh? Gracias, gracias, y buen trabajo. Gracias. Tantos saludos también a los jóvenes bolivianos. Muchas gracias. Gracias, gracias. Rodrigo, estou quase terminando com você, mas é para dizer que nós temos tanta coisa para contar nos próximos dias, porque estamos afunilando tudo, né, Rodrigo? Exatamente. Agora, Silvonei, Rodrigo, só, a gente está fechando com o Rodrigo, só uma pergunta aqui para ele. Está chegando, a gente perde, ó. O Diogo Lopes, Rodrigo, ele pergunta, ó, sou voluntário e chegarei no Rio no dia 14. Ao aterrissar em solo fluminense, para onde irei, com quem e quem me conduzirá? Bem, se você é voluntário e já está vindo com tudo resolvido, Diogo, não é isso? Diogo, você está vindo com tudo certinho, muito provável que a
a irmã Graça ou alguém da hospedagem já vai estar com tudo certinho para você, né? E você vai receber todas as informações de onde você vai ficar. O voluntário, ele já tá, ele tem um tratamento diferenciado porque ele chega bem antes, né? Então, se você é voluntário da JMJ, não só o Diogo, voluntário diocesano, voluntário internacional, você venha despreocupado, porque nós da organização cuidamos de você com todo amor e carinho. Você vai, alguém vai receber você, você vai ter toda a orientação, não se preocupe. Mas é muito provável que você já saiba para onde vai. Você vai receber por e-mail ou por telefonema, fica tranquilo. Fantástico. Alexandre, mais alguma coisa, Dali? Não, era só essa pergunta mesmo que estava aqui como importante já fazer para o Rodrigo, para ele esclarecer. Então, obrigado, aproveitando, Rodrigo. Aproveitando rapidinho, uma novidade quentíssima. Opa. Saindo do forno. Chega na segunda-feira, dia 6, chegam às lojas o CD, tá? O CD da JMJ Rio 2013, com todas as músicas que vão ser cantadas na missa de envio do Papa, né? E é muito legal, porque o CD vem com todas as letras para a gente poder cantar, já ir aprendendo a cantar e tudo mais. Ele vai ser vendido, é um produto oficial da JMJ, e vai ser vendido exclusivamente nas lojas americanas, a partir de segunda-feira, dia 6. Tá? Nós vamos divulgar... Você já ouviu as músicas? Eu já ouvi as músicas. Olha, em que língua estão as músicas? Ah, temos música em português, temos música italiana, temos música em espanhol. Falamos espanhol, cantamos em italiano, speak English. Olha, garanto que você não vai se arrepender em adquirir esse produto. Está lindo, perfeito. Maravilhoso. Fantástico, Rodrigo. Obrigado pela dica. Então, os nossos amigos que estão chegando, então, o CD da Jornada Mundial da Juventude. Segunda-feira. Voltamos. Na próxima quinta você conta para nós, ainda com mais detalhes, tá bom? Eu mostro para vocês. Perfeito. Obrigado mais uma vez, Rodrigo, pela sua presença. Um grande abraço aos nossos amigos aí do Call também. Um grande abraço. Um abraço. Karina, obrigado pela sua presença mais uma vez, esse sorriso seu, que é contagiante. Hoje não temos a Rita, né, que o sorriso esmalhante hoje não pôde estar conosco, nem o padre Jefferson, mas a Karina hoje... com seu sorriso, Mama Maria, né? Obrigado pela presença e os amigos também aí do Hate. Que alegria tê-los conosco, Karina. Simonei, é sempre uma alegria para nós daqui, de tão longe do pessoal que está lá no call, né? Falar um pouco sobre o que a gente está fazendo aqui em preparação a essa chegada no Rio de Janeiro, né? Em todas as nossas postagens, agora a gente botou o reloginho com a contagem regressiva para os dias da jornada. Estamos aqui em muita festa e muita preparação. Um abraço a vocês todos e até uma próxima oportunidade. Muito obrigado mais uma vez, Karina. Alexandre, obrigado pela sua presença. Mais alguma informação, alguma coisa que podemos colocar aos nossos amigos? Dá um alôzinho final aqui, então. Um abraço para o Diogo, para o Túlio, para o Lucas, para a Ziza e para o pessoal da Pastoral Presbiteral de Belo Horizonte, que está acompanhando conosco. Um grande abraço. Muito obrigado. Um abraço para você aí também, Silvonei, para a Karina, para o Rodrigo, para as meninas da Bolívia e tudo de bom. Pois é, sabe, estava pensando aqui agora. Da Bolívia vem para Roma, de Rio Grande vem para Roma, do Rio vem para Roma, de São Paulo vem para Roma e volta todo mundo junto. Na mesma estrada para todo o Brasil e para todas as partes do mundo. Fantástico, mais uma vez. Obrigado pela presença de vocês. Quero mandar um abraço hoje para o Rafael. O Rafael não está aqui com a gente hoje porque ele está em Jerusalém. Ele está seguindo a gente, tentou entrar em contato com a gente, mas não tivemos a possibilidade de colocá-lo no ar. Rafael, um grande abraço. Aproveita esse momento vivido aí também na Terra Santa. Um grande abraço de todos nós, sem dúvida nenhuma. Nós voltamos na próxima quinta, né? Sem dúvida nenhuma. Obrigado, Alessandro, que está na parte técnica também. Todos os nossos amigos aqui da Aleté em Roma, os nossos amigos da Aleté aí no Brasil. Que alegria poder estar com vocês e contar e fazer ver, né, esses rostos juvenis belíssimos da nossa igreja, construindo esse caminho em direção ao Rio de Janeiro, esse grande evento que nós vamos ter com o Santo Padre, o Papa Francisco. Só para recordar vocês, Bento XVI deveria ter tornado, momentos atrás, ao Vaticano. Eu não ouvi, estava aqui dentro, chegou o helicóptero. Creio que Bento XVI, nosso Papa Emérito, deve ter voltado, então, para o Vaticano, onde vai residir de agora em diante. Nosso Papa, então, Emérito, bem-vindo mais uma vez, então, ao nosso Vaticano. Obrigado, meus amigos. Fica aqui pertinho, né? O Vaticano está aqui do ladinho nosso. Um abraço para vocês. Nós terminamos hoje com um pedaço da versão japonesa do hino da Jornada Mundial da Juventude. Arigato a todos, então. Obrigado. Tchau, tchau.
namorare shino ai wa o corcovado sono kakara yo tsutsumu kiso ga maneku oide nakama tachi yo kiso ga okuri dasu fukuri wa. Saludos. Muito bem, meus amigos.